Amém. Deus abençoe a todos em nome de Jesus Cristo. Vamos nos colocar de pé para dar início a esta reunião. Vamos curvar nossas cabeças, fazer uma oração. Senhor Jesus, graças à tua bondade, Pai, mais uma vez estamos aqui para te bendizer, para te agradecer por todas as beneficências que o Senhor tem feito por nós. Obrigado, Senhor, por mais esse momento. Queremos adorar e subir um pouco mais esse degrau, Senhor, tão importante, que é a estatura do varão perfeito. Queremos prosseguir adiante sabendo que o único ensinador é o Senhor Jesus Cristo. Por isso estamos aos pés da cruz, sempre confiantes, Senhor. Se Tu não nos guiares, o que será de nossas vidas? Nós estamos convictos, Pai, que Tu és nosso Deus e sempre será. Abrimos essa reunião para o único e verdadeiro louvor ao Deus de vida eterna, o nosso Deus. Amém. Vamos cantar com o coração voluntário. Senhor, eu venho aqui agora sempre para louvar Teu santo nome, porque tem sido tão bom para mim. Shalom.
saudades. Sentai-os, enquanto os músicos vão tomando lugar. Sentai-os, Deus abençoe a todos. Amém. Amém. Muito bem, amados. Deus abençoe a todos em nome de Jesus Cristo. Se quiserem deixar a Bíblia aberta em 1 Samuel capítulo 17, nós vamos trabalhar a partir dali. Deus abençoe a todos. Eu queria que a Tainara trouxesse a Sayonara para cá. Sayonara, Sayonara. Tem um nome japonês, ela.
E o Joab, ela é irmã do Joab. Fica de pé, Joab. Deus abençoe. São amigos do Mateus. Amigo e amiga, né? Deus abençoe. Amém. Seus pais estão frequentando o culto doméstico, vão ser batizados logo também. 1 Samuel capítulo 17, se vocês querem deixar a Bíblia aberta um pouquinho, enquanto a gente vai organizando aqui o nosso trabalho. Muito bem, eu quero agradecer de todo o coração a vinda de vocês aqui nessa tarde. Eu sei que vocês saem de casa um pouco mais cedo, sempre requer um pouquinho mais de esforço, pois torna a jornada de vocês no domingo mais longa do que os que só vêm para o culto à noite. Então eu reconheço que é um esforço, sempre esse esforço, eu creio que Deus vai recompensar. E Deus sempre tem algo para pôr no nosso coração. Ele nunca nos despede vazios. Sempre que viemos à sua casa para dedicar tempo em oração, louvando, adorando a Ele, Ele sempre nos recompensa de alguma forma. Nós estamos aqui com o desejo de crescermos em nossas experiências cristãs, crescermos em caráter, crescermos de fato em conhecimento, em entendimento. E eu gostaria só de lembrar para vocês que toda essa busca da sabedoria, busca do conhecimento, busca de respostas para a nossa vida, ela está baseada em cima de uma palavrinha chamada temor de Deus. Nada poderá ser obtido da parte de Deus para conosco sem que nós tenhamos temor no coração. A Bíblia diz em Provérbios capítulo 1, verso 7, o temor do Senhor é o princípio da ciência. Toda pessoa atrevida, toda pessoa desrespeitadora, toda pessoa soberba nunca alcançará a verdadeira sabedoria. Somente os que têm temor de Deus são os que vão alcançar a verdadeira sabedoria, porque Deus reserva a verdadeira sabedoria àqueles que o respeitam, àqueles que o temem. Como disse o Davi, eu coloquei ao Senhor diante de mim para que minha alma não peque. Então ele tinha uma figura, né? Muito embora Deus seja invisível, mas ele sabia da presença de Deus, e ele, tudo que ele ia fazer, ele sempre pensava: será que isso está de acordo com a vontade de Deus? Será que isso vai agradar a Deus? Será que o que eu vou fazer não vai ferir a vontade de Deus? Porque ele sabia que não importa onde ele estivesse, seja num quarto privado, seja numa batalha, seja na frente do povo, ele sabia que Deus via tudo a respeito da sua vida. Por isso que nós temos o exemplo da mensagem do Mombrana, quando tinha aquela enorme fila de oração, as pessoas vinham na frente e o Espírito de Deus começava a dizer o nome da pessoa, de onde ela vinha, onde ela morava, o que ela tinha feito no passado, para mostrar como Deus tem controle da nossa vida. Essas filas de oração que você vê no final das mensagens mostram para nós que não importa o que nós façamos, Deus sabe tudo. Ele tem controle de tudo. Controle de tudo. E nós vamos sempre colher aquilo que plantamos. Se nós plantamos coisas boas, colheremos coisas boas. Se nós plantarmos, como aquela historinha que eu contei aqui esses dias, né? A vida sempre devolve para nós o que a gente dá para ela, né? Tudo, isso é básico, né? Sempre devolve. Igual aquele pai que queria ensinar uma profunda lição para o seu filho. O rapaz tinha um temperamento muito briguento, muito encrenqueiro. Todo mundo era culpado, ele era inocente. O pai levou ele num lugar onde havia um vale e onde havia montanhas, e o pai conhecia o lugar, e o pai pediu para que ele gritasse. Ele gritou. Quando ele gritou, ele escutou a mesma voz voltar para ele. Ele gritou de novo, a voz gritou outra vez. Disse: quem está aí? A voz respondeu: quem está aí? Você tem coragem, aparece. Você tem coragem, aparece. Ele foi falando, de repente o pai começou a rir para ele, achou graça. Falei: meu filho, isso é o eco. Você não está vendo que é a sua própria voz que está batendo e rebatendo? Eles chamam isso de eco, disse o pai, mas para mim essa é a vida. A vida sempre devolve para nós e nós damos para ela. Então esse é um fato básico. Quer ser respeitado? Quer ser respeitada? Respeite. Quer que as pessoas te tratem bem? Trate-as bem. Jesus disse assim, falou a respeito da regra de ouro: tudo pois quanto quiserdes que os homens vos façam a vós, façais vós a eles. Então, quero ser bem sucedido, pense: eu estou fazendo para aquela pessoa o que eu quero que ela faça para mim? Essa é a regra de ouro. Foi assim que Jesus resumiu toda a Bíblia.
Tudo, pois, quanto quereis que os homens vos façam, façais vós a eles. Então, às vezes, vocês esquecem essas pequenas coisinhas e deixam de ser abençoados. Não são as grandes coisas que nós fizemos, são as pequenas coisas que nós deixamos de fazer. As grandes coisas. Deus deu a Noé que ele fizesse a arca, uma grande coisa. Seu comprimento, sua altura, sua largura, as divisões, os animais que ele colocou para dentro, a forma de manutenção e tudo mais. Teve uma coisinha pequenininha, que era a mais importante de todas, que Deus não botou na mão de Noé. Foi a tranca da porta. Essa coisinha pequenininha. Parece que não tem diferença, mas tem. É só olhar para o seu próprio corpo. A sua língua é o menor de todos os órgãos que você tem, provavelmente, esse que você consegue ver. Não digo os microscópios, mas digo entre mão, pé e orelha, assim por dentro. Mas ela é tão importante na nossa maneira como nós nos comunicamos e como nós vamos viver nesse mundo. Então, o temor do Senhor é o princípio da sabedoria. E parece-me que é o Salmo 128, deixe-me ver aqui. Isso eu aprendi também na idade de vocês, quando um pastor sentava com a gente e ensinava a Bíblia para nós. Um dos primeiros salmos que ele nos ensinou é o Salmo 128, versículo 1. E o que diz respeito ao casamento também. Nós estávamos aprendendo com ele o livro de Cantares. Enquanto ele nos ensinava o livro de Cantares, ele também ensinava o Salmo 128. E ele sempre colocava isso diante de nós. Ele dizia assim: bem-aventurado aquele que teme ao Senhor. Então, bem-aventurado quer dizer feliz, abençoado, aquele que teme ao Senhor. Significa que todas as bênçãos que Deus tem para nós estão atreladas ou amarradas ao temor do Senhor. Quando você vê uma pessoa que não tem medo, não tem temor de Deus, eu dou um conselho: afaste-se dela. Você vai se meter em problemas por causa dela. O temor do Senhor, isso dentro dessa construção de nosso caráter, está na palavrinha piedade, que quer dizer temor, né? É ser como Deus, respeitoso. Então, às vezes nós queremos agir muito pelo impulso, pela inteligência, pelo aquilo que nosso cérebro pensa, né? Nossa cabecinha de canário. A gente pensa que sabe muita coisa, mas a gente nem viveu o dia de amanhã ainda. E pensa que sabe muita coisa. O dia de amanhã nem chegou para nós. Nós, como filhos de Deus, nós temos nossa vida toda planejada por Deus, não é da forma como nós queremos. O mundo faz seus planos e segue em frente, e Deus não põe a mão em nada. Mas um filho de Deus não é assim. Ele nos conduzirá como um pastor guia uma ovelha, e graças a Deus por isso. Por isso a Bíblia fala: os passos do homem bom. Não é o dia nem a semana, é os passos, cada passo, os passos do homem bom. Procure fazer sempre o que é bom. Ame a todos, sirva a todos, faça o bem. Os passos do homem bom são ordenados pelo Senhor. Amém? Então, só para lembrar disso, né? Então, bem-aventurado aquele que teme ao Senhor e anda nos seus caminhos. Ninguém será feliz andando nos seus próprios caminhos, somente se andarmos nos caminhos de Deus, né? Pois comerás do trabalho das tuas mãos. Coisa boa é o homem receber dons de Deus, talentos, e ele trabalhar de manhã até de noite com as próprias mãos, sentar numa mesa e saber que foi Deus que deu aquilo para ele, vai comer aquilo com felicidade, né? Deus me deu, Deus me abençoou, abençoou o trabalho das minhas mãos, né? Pois comerás do trabalho das tuas mãos. Então, tudo que você fizer, Deus vai prosperar, Deus vai abençoar. Você planta e colhe, você faz e ele edifica. Ele não permite que o devorador venha atrás comendo, sim, porque você primeiro colocou a Deus diante de você. Bem-aventurado aquele que teme ao Senhor. Então, às vezes nós evitamos muitas coisas na nossa vida por essa coisinha simples: temor, tem receio, não quero ofendê-lo. Será que é a vontade dele? Será que ele vai se agradar disso? Aí vem também trabalho, profissão, né, ligado com casamento. A tua mulher será como uma videira frutífera aos lados da tua casa. Felicidade no casamento depende do temor de Deus.
Videira na Bíblia fala de vinho. Vinho traz estímulo. Ninguém será feliz sem Deus. Ninguém será feliz sem temer a Deus. Como é que você pode ter paz, ter verdadeiro amor, segurança, a mão de Deus te protegendo, se você não teme a Deus? É impossível isso. Não se meta por esse caminho de fazer as coisas por conta própria. A tua mulher será como uma videira frutífera ao lado da tua casa. Os teus filhos, então, né, vêm descendentes. Os teus filhos como plantas de oliveira à roda da tua mesa. Um homem, a sabedoria de um homem é mostrada por sua família. Então vai ganhar honra, vai ganhar respeito. E seus filhos ao seu redor como óleo que unge, né? Aquilo vindica, aquilo torna aquilo sagrado. Eis que assim será abençoado o homem que teme ao Senhor. O Senhor te abençoará desde Sião, e tu verás o bem de Jerusalém em todos os dias da tua vida, e verás os filhos de teus filhos e a paz sobre Israel. É o que nós queremos. Amém? Então, lembrando isso, vamos antes de qualquer coisa. Muito bem, vamos ler então 1 Samuel. 1 Samuel. Vamos falar sobre, dentro desse aspecto de construir confiança, que é um item básico, né? Vamos sempre lembrar que tudo na nossa vida, tudo, seja trabalho, casamento, crescimento na igreja, relacionamento, qualquer coisa que você faça onde envolve vidas, onde envolve relacionamentos, onde envolve sentimentos, tudo depende de uma palavrinha chamada confiança. Põe isso na sua Bíblia e trabalhe a vida inteira em construir confiança. Construa confiança. Lute com todas as suas forças com aquilo que destrói a confiança. Porque confiança é a cola de qualquer relacionamento. Vocês que estão desenvolvendo seu caráter, desde cedinho, a gente pode saber se aquela pessoa vai ser de confiança ou não. Uma criança já mostra se ela será um adulto confiável ou não. A Bíblia diz isso. Uma criança já mostra se ela será um adulto confiável ou não. Então, tudo que nós fizermos tem que estar conectado com isso. Cuida com isso. Muitos dos nossos problemas na vida vêm porque nós não cuidamos disso, não demos manutenção para isso. Aí coisas terríveis acontecem na nossa vida. É onde vêm os divórcios, onde amizades acabam rompendo, é onde pessoas perdem oportunidade em empresas, é onde na igreja pessoas deixam de ter cargos na igreja porque elas não se conseguem confiar nelas, elas não são confiáveis. Então vamos trabalhar um pouquinho sobre esse assunto, sobre essa questão de falar com o coração, de falar, de ser aquilo, ser uma pessoa autêntica, não ser uma pessoa na frente e outra por trás. Cuidado com essas coisas, tudo tem a ver com essa construção, confiança. Vamos dar um pouquinho de atenção a isso, tá? Muito bem, nós vamos construindo nossa identidade, nós vamos construindo nossa reputação por aquilo que nós fazemos na vida. Reputação vem daquilo que você fala, faz e do que as pessoas pensam daquilo que você faz. E tudo depende de como você quer ser visto. Você quer ter uma boa fama ou uma má fama? Como é que você quer ser visto? Ah, eu não me importo com o que as pessoas pensam. Errado. Você tem que se importar. Inclusive, nós não escolhemos um diácono na igreja em que as pessoas não pensem bem dele. Ele tem que ser honrado pela igreja. Porque ele não pode ter o respeito da igreja. Aliás, ele não pode trabalhar na igreja, ele não pode ajudar na igreja, ele não pode corrigir, ele não pode servir, se as pessoas a quem ele vai servir não honrem a ele. Ele tem que ser honrado. Ele pode ter uma boa vida moral, mas ele pode não, as pessoas podem não gostar dele. Se a gente não gosta daquele diácono, ele vai tentar corrigir nosso filho, nós vamos ficar desgostosos com o diácono. Então, preocupe-se com o que as pessoas pensam de você. Como é que você quer ser visto? Como é que você quer ser vista?
Como é que você quer? Então é melhor que você cuide da sua reputação do que deixar os outros cuidar. Então cuida dela, construa. Construa. Como é que você quer ser visto? Se quer ser um herói, viva como um herói. Muitas pessoas dizem assim: ah, mas eu, ninguém gosta de mim. Então tá, quais são as suas qualidades? Eu falei para um rapaz, eu falei disso para você, tá se queixando da sua namorada. Porque isso, porque aquilo, porque aquilo. Eu falei: e você? Você falta culto, não vai na igreja. Eu tenho insistido com você, você não me obedece. O que ela está ganhando contigo? Que futuro ela tem com um homem que não busca Deus? Que futuro ela tem com um homem que não é fiel às coisas de Deus? Aí ele baixou a bola, ficou quieto. Ah, muito bem, é fácil criticar. Mas o que ela tem contigo? Como é que ela vai ter um filho contigo, vai ter um lar, se você nem busca Deus? Você não tem temor de Deus, você não respeita Deus? O que você está cobrando dela? Então como é que você quer ser vista? Cuida disso então. Quer ser vista como uma pessoa trabalhadeira? Seja trabalhadeira. Quer ser vista como uma boa dona de casa? Seja uma boa dona de casa. Quer ser vista como uma mulher limpa? Seja uma mulher limpa. Então a gente tem que escolher como é que a gente quer ser visto. Isso tem a ver então com reputação. Então, reputação é aquilo, vem daquilo que você faz, do que você fala e do que as pessoas pensam de você. Então vamos ver uma coisa muito importante na vida de Davi. Davi despertou a atenção de um rapaz e os dois tornaram-se amigos pela vida inteira. E depois da morte desse homem, Davi cuidou da família dele, de tanto que esse homem significava para ele. A alma dos dois se juntou quando esse homem viu Davi assumindo responsabilidades, Davi mostrando os valores que ele tinha, Davi mostrando a fé que ele tinha. Quando ele agiu corretamente, ele atraiu a pessoa certa. Por isso é: diga-me com quem tu andas e eu vou dizer quem tu és. Porque nós atraímos para o nosso redor as pessoas de acordo com os nossos valores, de acordo com a nossa reputação, de acordo com a nossa competência. Nós vamos atrair as pessoas certas ou afastá-las. Então vamos ler a Bíblia então, mesmo assentados, 1 Samuel 17, verso 48. É uma história que todos vocês conhecem, mas vamos meditar um pouquinho nela. Porque assim, vamos voltar a dizer: quer viver como um herói, seja um herói. De nada adianta. As pessoas mais ridículas que eu vejo na vida, eu acho elas ridículas. Para mim são pessoas ridículas. São as que estão tentando viver a vida dos outros. Os que ficam vendo televisão, filmes e novelas e coisas, tentando ser o que não são, vivendo a vida dos outros. Como eu disse, a forma como cortamos o cabelo, a roupa que usamos, fala que tribo nós pertencemos. Ah, mas eu não pertenço a nenhuma tribo. Pertence sim. Normalmente nós nos vestimos de acordo com quem nós nos identificamos e cortamos o cabelo do jeito que nós, com quem nós nos identificamos. São identificações. São os níveis em que nós estamos. Basta vir aí um sujeitinho de uma revistinha. As mulheres, elas não cortam o cabelo, está tudo bem. Mas a rapaziada, eu tenho visto cabelo espetado para cima, barbinha por fazer. É só ver numa capa de revista, deve ter algum sujeitinho aí chamando a atenção. Aí a barbinha não é cortada também, o cabelinho é espetadinho. É a tribo que ele pertence. Por que não pertence a essa tribo aqui? Se parecer com esse homem. Ah, mas minha namoradinha me acha tão fofinho. É o gosto dela. Ela gosta de todos os rapazes desse mesmo jeito. É a tribo dela. Então veja, nós nos tornamos na imagem de quem nós adoramos. Se adoramos a Jesus Cristo, seremos iguais a Ele. Se adoramos a palavra, queremos ser iguais à palavra. E sucedeu que, levantando-se o filisteu, aqui no, a história de Davi, né? E indo encontrar-se com Davi, apressou-se Davi e correu ao combate a encontrar-se com o filisteu. Era uma história real. Ele estava vivendo sua própria história. Ele não estava vivendo a história dos outros. Ele não estava vendo um filme e tentando ser o herói do filme. Ele estava vivendo uma história. Era a própria história dele. Construa sua história. Construa sua história. Trabalhe.
ore, leia a Bíblia, leia as mensagens, trabalhe, estude, aperfeiçoe sua vocação, aperfeiçoe seu talento, seu dom, construa sua história. Aí você vai atrair a pessoa certa. Você vê pela rua uma pessoa andando com a camisa de um certo time de futebol, o cabelo dele cortado de um certo jeito, ele está vivendo a história de outra pessoa. Não é a história dele. Ele vai no jogo de futebol, o time dele ganha. Ele fala, nós ganhamos. Quem nós? Ele não jogou. Ele pagou o ingresso, mas quem ganhou foi o time dele lá. Ele não fez nada, mas nós ganhamos. Ele está vivendo a história de alguém. Ele não tem sua própria história. Por isso que quando você se torna uma irmã verdadeira, depois uma esposa verdadeira, depois uma mãe verdadeira, você está construindo sua história. Quando seu marido é um homem honrado na igreja, pelo seu caráter, pelo seu trabalho, ele tem um papel na igreja, ele não vive de ilusão. Ele tem um trabalho, ele faz algo. O que ele faz melhora a vida das pessoas. O que ele faz torna os outros melhores. Há pessoas mais felizes, mais bem servidas, mais bem atendidas pelo trabalho que ele faz. Esse homem tem uma história. Essa pessoa é honrada porque está fazendo alguém feliz. Ele não está vivendo uma ilusão. Então vocês, com o trabalho de vocês, vocês estão construindo a história de vocês. É uma página de serviço. Por isso, tudo que vocês fazem em casa com seus pais, na escola, na sua área profissional, na igreja, vocês estão construindo a história de vocês. Aí vocês vão atrair as pessoas certas à medida que aprendem a expor seus valores, aquilo que vocês acreditam, pelas suas ações. Eliezer foi atraído pela atitude de Rebeca, como ela parou para servir a ele, como é que ela fez para servir os camelos. Aquilo despertou a atenção do homem. Ela atraiu o caráter certo por causa de suas ações. Esqueça esse cabelinho que você tem, já falei tantas vezes. Esqueça-se essa beleza que você nasceu com ela. Ela vai acabar. E quando ela acabar, o que sobrou? Tem que ter sobrado alguma coisa. O que seus filhos vão falar de você, seu marido? Será que ele vai dizer, olha, minha esposa? Que mulher apreciável. Olha o trabalho que ela faz. Olha a página de serviço que ela tem na igreja, na família. Ela criou seus filhos. Então é uma história. Então veja só, ele não estava vivendo um filmezinho. Isso é um ridículo. Essas pessoas que perdem tempo ficando atrás dessas coisas. Perdem o maior tempo da sua vida. O maior tempo da sua vida. Indo encontrar-se com Davi, apressou-se Davi e correu ao combate a encontrar-se com o Filisteu. E Davi meteu a mão no alforje e tomou dali uma pedra, e com a funda e atirou, e feriu o Filisteu na testa, e a pedra se lhe cravou na testa, e caiu sobre o seu rosto em terra. Agora veja, Deus tinha dito a Davi que ele deveria passar no ribeiro, pegar aquela pedra, e que ele ia cortar a cabeça do gigante. Lembre-se que Deus tinha treinado ele antes, lá atrás, enquanto ele cuidava das ovelhas. Muitas vezes, Davi, enquanto ficava lá, vigiando os rebanhos, e ele estava ali, enquanto os rebanhos pastavam, enquanto o rebanho estava dormindo, ele estava com aquela funda dele atirando numa árvore, num pedaço de uma folha, em alguma coisa, treinando. Mas Deus não estava treinando ele para nada. Deus tinha um propósito com aquele homem. Deus iria fazer dele um grande homem. Deus está construindo a vida dele. Ele gastou seu tempo. Ele investiu em preparação. Preparando. Quando chegou o teste real, ele não titubeou. Deus não vai nos manter numa sala de aula a vida inteira. Ele quer nos colocar em posição, no seu lugar, competente, mostrando seu serviço, mostrando seu dom, para o que você nasceu, para o que você está aqui. Pense um pouquinho. Vocês são novos. Tem toda a oportunidade de gastar tempo orando, lendo a Bíblia, lendo a mensagem. À medida que vocês vão buscando a Deus, Deus vai abrindo seus olhos, encaixando você, porque os dons de Deus sempre encontram seus lugares. Aproveite a oportunidade enquanto não tem família. Cedo, bem cedo. Acorde mais cedo, leiam sua Bíblia. Não gastem tempo com cultura inútil, por favor. Coisas que você não vai levar para lugar nenhum. É só conhecimento bobo. Encha-se do que vale a pena.
conheça a Bíblia, conheça a mensagem, identifique-se com os personagens da Bíblia, vê onde é que você se encaixa aqui dentro, com que personagem você tem simpatia, você vê nele algo que diz respeito a você mesmo, ali você vai encontrar o mistério da sua vida. Aí Deus vai colocar você em ordem, dentro do corpo de Cristo, para fazer a obra avançar, para fazer pessoas felizes. E a pedra se lhe cravou na testa e caiu sobre o seu rosto em terra. Assim Davi prevaleceu contra o filisteu com uma funda e com uma pedra. Agora é certo, não foi, nós todos sabemos que não foi a habilidade de Davi, nem a pedra, mas foi a mão de Deus que pegou aquela pedra e a dirigiu exatamente no lugar que podia matar o filisteu. Sim, prevaleceu, né? Com uma funda e com uma pedra, e feriu o filisteu e o matou sem que Davi tivesse uma espada na mão. Então veja, Davi estava dentro do plano predestinado por Deus para a vida dele. Disse o profeta, inclusive talvez eu fale nisso hoje à noite, que cada obra nossa, capta isso, se você é um filho e uma filha de Deus, cada obra que você faz está expressando um pensamento de Deus através da sua vida. Deus pensou algo, Deus quis fazer algo na terra, pensou em você, e Ele põe esse pensamento em você, e Ele opera através de você, porque o que você fez se encaixa com a palavra de Deus para o dia que você está vivendo. Deus iria derrubar Davi, aliás, derrubar Golias, e qual foi a pessoa que ele pensou? Davi tinha 7 irmãos, ele pensou no mais novo, no mais humilde, naquele que Deus podia trabalhar com ele, porque ele não fez aquilo do jeito dele, ele fez da forma que Deus mandou, e quando ele fez da forma que Deus mandou, o gigante estava no chão. Nós nunca executaremos a obra de Deus sem que seja da maneira que Deus falou. Pense em Sansão, você já leu a história de Sansão, lá tem 1000 filisteus, guerreiros, homens treinados, grande estatura, fortes, com seus capacetes com quase uma polegada, da quase 2,5 centímetros de grossura, porque as pessoas protegiam a sua cabeça por causa das espadas, por causa das lanças e assim por diante. Homens treinados, quando viram Sansão, cercaram Sansão. Quando Sansão se vê dentro daquele quadro, veja, Sansão olha no lado, ele vê uma queixada de jumento seca, ele não pensou, ele pegou a queixada e saiu batendo. E à medida que ele batia, cada pancada que ele dava era um crânio que afundava. Agora, o que estava Sansão fazendo? Expressando um pensamento que estava na mente de Deus. Qualquer pessoa que tentar fazer o mesmo que Sansão fez vai fracassar, porque Sansão estava fazendo algo que estava na mente de Deus. Então descubra o que Deus tem para você e faça aquilo que Deus quer que você faça. Não faça seus planos, desista deles. Diga: Senhor, qual é a tua vontade para a minha vida? E encaixa ali dentro, trabalha ali dentro, ore, ore, e Deus vai te abençoar, ali você será feliz. Fora disso, é uma canseira, e Deus tem prazer em bagunçar toda a nossa vida, porque Ele não quer que você projete e depois fale: Senhor, me abençoa. Nunca será assim, porque cada ação nossa na Bíblia, cada ação nossa na Bíblia revela um pensamento da parte de Deus. Escuta, quando Isaías disse: uma virgem conceberá. Muito bem, aquela virgem, aquela palavra era o pensamento de Deus através de um profeta. O profeta não pensou, ele só repetiu a palavra que Deus disse. Muito bem, cada pai que ouviu aquilo planejou em seu coração: essa moça vai ser minha filha. E cada pai lutou e não deixou sua menina casar. Por 700 anos aquela profecia não se cumpria. Aí uma mocinha, mais ou menos entre 16 e 18 anos, que já estava noiva de um homem viúvo, ela já estava casada, sem que ela pensasse nada. Ela tinha um projeto, Deus tinha outro. Qual prevaleceu, de Deus ou dela? Ela era a mulher da profecia. E quando Deus desceu a ela, ela falou: Senhor, faça do jeito que o Senhor quiser. E Deus fez prevalecer o seu pensamento. O que foi mais forte? A vontade dela em casar com José, ou Deus em fazer dela a virgem da profecia? É isso que eu quero para a minha vida, ser essa pessoa que Deus pensou. E o que eu estou fazendo é aquilo que Deus pensou a meu respeito. Eu não quero fazer nada mais do que aquilo que Ele pensou.
torna a minha vida humilde, graças a Deus. Que depois que terminar a minha vida, minha jornada aqui na terra, o que que vai contar? Somente aquilo que foi feito dentro da palavra de Deus. O resto não conta nada. Essas obras que Caim está fazendo, esses grandes arranha-céus e pontes que ele está fazendo, tudo isso será destruído. E Deus terá prazer de queimar tudo, vai derreter tudo. E se eu pudesse ver, eu queria bater palma. Agora, a vontade de Deus para William Branagh. Quando você lê a mensagem do William Branagh, leia ela com a seguinte ótica: que tudo na vida desse homem era um pensamento que estava na mente de Deus. Nada na vida de William Branagh foi o que ele pensou, era o que já estava planejado na mente de Deus, e ele simplesmente cumpriu aquilo que estava na mente de Deus, e é o que eu quero para a minha vida. Não quero mais nada. Se eu conseguir sair da frente e fazer aquilo que está na mente de Deus, o bobo é esse que pensa que pode ser mais inteligente que Deus. Esse é um bobo. Pensa que pode argumentar contra a Bíblia, argumentar contra a palavra, argumentar contra a mensagem. A mensagem é um mistério de Deus revelado para nossas vidas. Que coisa maravilhosa. Veja, pelo que correu Davi, pôs-se em pé sobre o filisteu e tomou a sua espada. Veja, Davi tinha dito antes de Golias tombar: eu vou cortar tua cabeça. Porque Deus já tinha mostrado para ele o que é que ia ser feito. Davi era um profeta. Se você ler um pouquinho para trás, Davi disse: eu vou cortar tua cabeça. Davi sabia exatamente o que ele tinha que fazer. Fé, aliás, obra é fé expressada. Perguntaram a Jesus: o que que nós podemos fazer para fazer as obras de Deus? Que creiam naquele que Deus enviou. Em outras palavras, a fé, a obra, a nossa vida está revelando um pensamento que Deus tinha a nosso respeito. Isso é extraordinário. Outra pessoa no seu lugar não conseguirá fazer aquilo que você faz, porque você estava na mente de Deus. E ele pegou um homem chamado Sansão, pegou uma queixada de jumento e derrubou 1000 filisteus. Qualquer pessoa que tentar fazer aquilo vai virar cachorro quente. Mais nada. Lá vem um homem velho, 80 anos de idade, uma barba comprida, uma mulher sentada numa mula com a criança no colo, e ele tinha uma vara na mão. Perguntaram a ele: onde é que você vai? Eu vou invadir o Egito. Olha, você já pensou qual é o homem que tem na cabeça um juízo normal? Ele diz: eu vou invadir a Rússia, estou indo matar Putin. Com todas as armas químicas que ele tem, bomba atômica, eu vou destruir a Rússia. Era a mesma coisa. Lá desce Moisés para destruir a maior potência que havia naquele tempo, porque o que ele estava fazendo era um pensamento na mente de Deus, e aquilo ia acontecer do jeito que Deus falou, não importa o que o faraó pensasse. Toda vez que Moisés levantava a vara, era uma praga que caía. Se é o homem certo, no lugar certo, e ele está fazendo a vontade de Deus, sai da frente. Não para na frente, porque você vai ter que enfrentar o próprio Deus. Por isso, William Branagh pôde, com somente crer, desafiou Golias do século XX, quando dizia que não havia cura divina, que não havia, que a cura foi só para os apóstolos. Ele provou: não havia doença, não havia aleijado, não havia surdo, não havia mudo, não havia nada que parasse diante de somente crer. Criou olho onde não havia olho, criou perna onde não havia perna, ressuscitou mortos e assim por diante, porque tão somente era um homem que estava fazendo a vontade de Deus. Amém, amados? Então vejam: porque correu Davi, pôs-se em pé sobre o filisteu e tomou a sua espada e tirou-a da bainha e matou e lhe cortou com ela a cabeça. Vendo então os filisteus que o seu campeão era morto, fugiram. Um menino desestruturou psicologicamente todo um exército. Um menino que estava na vontade perfeita de Deus desestruturou psicologicamente a mente de todos aqueles homens. Ninguém teve coragem de enfrentá-lo, porque pensaram: se ele deu conta de Golias, nenhum de nós consegue enfrentá-lo. Mas era Deus naquele menino. Então os homens de Israel e Judá se levantaram e jubilaram e seguiram os filisteus até chegar ao vale e até as portas de Ecrom, e caíram os feridos dos filisteus pelo caminho de Saaraim até Gate e até Ecrom. Escuta, antes que você perca o meu pensamento: esse homem estava fazendo a vontade de Deus para a vida dele,
ele estava seguindo um pensamento de Deus, ele estava expressando um atributo de Deus. E enquanto ele fazia isso, havia um rapaz lá em pé olhando toda a cena. O que eu quero dizer? Que quando você está no posto do seu dever, fazendo o certo, trabalhando pela causa, seguindo a vontade de Deus, alguém te observa. E você vai atrair a pessoa certa. À medida que você aprende a fazer o certo, estar no lugar certo, fazendo a vontade de Deus, não se preocupe. Deus tem tudo no seu controle. E Ele abrirá os olhos de quem tem que abrir. A pessoa que realmente vale a pena você viver com ela. Um amigo, uma amiga, um esposo, uma esposa. Faça o certo, pense o certo, fale o certo. E você se dará bem. Veja. Então voltaram os filhos de Israel de perseguirem os filisteus e despojaram os seus arraiais. E Davi tomou a cabeça do filisteu e a trouxe a Jerusalém, porém pôs as armas dele na sua tenda. Vendo, porém, Saul sair Davi a encontrar-se com o filisteu, disse a Abner, o chefe do exército: de quem é filho esse jovem? Abner. E disse a Abner: vive a tua alma, ó rei, que eu não sei. Disse então o rei: pergunta, pois, de quem é filho esse jovem? Voltando, pois, Davi de ferir o filisteu, Abner o tomou consigo e o trouxe à presença de Saul, trazendo ele na mão a cabeça do filisteu. E disse-lhe Saul: de quem és filho, jovem? Disse Davi: filho de teu servo Jessé, belemita. Agora capta isso. Davi tinha vindo ao mundo para cumprir um propósito que estava na mente de Deus. Escuta-me, por favor, me escuta. Me dê seus ouvidos. Davi veio ao mundo para cumprir um propósito que estava na mente de Deus. Cada um de nós, filhos e filhas de Deus, um dia nós estávamos na mente de Deus e viemos ao mundo e cumpriremos o propósito que Deus tem para nós. Não adianta se agitar, não adianta usar inteligência, não adianta fazer qualquer coisa. Entrega o teu caminho ao Senhor, confia nele e o mais ele fará. Não se ponha a resolver as coisas com a sua inteligência, você vai quebrar a cara. Depois tem que amargar para o resto da vida por não ter sabido esperar em Deus. Cada um de nós tem sua vida planejada. Se você tem uma teofania lá em cima, um corpo feito pela palavra, Deus fez aquele corpo. Porque se Deus não fez aquele corpo, se eu não tenho um corpo lá, eu não vou voltar para lá. O máximo que eu vou ser é um religioso dentro de uma igreja, vivendo daquilo que eu estou lendo. Mas se eu vim da eternidade, eu vim à terra num tempo em que aqui haviam promessas sendo manifestadas, e eu vou ter graça para captar a promessa para o dia que eu estou vivendo. E aquilo me fará voltar para casa. Se eu não estiver lá, não tem jeito de eu estar lá. Mamãe e papai podem orar 100 anos, não muda nada. Então o que você quer para a sua vida? Cumprir o seu propósito ou o propósito de Deus? Eu quero cumprir o propósito de Deus na minha vida. O que Deus tem para mim, Ele vai fazer. Tudo que tem é tão somente orar e esperar, porque aquilo que Deus tem para mim, Ele vai botar isso no meu coração e Ele executará os seus projetos, a sua palavra. E Ele não pediu conselho, porque Ele sabe o que é melhor para mim. Foi Ele que escolheu em que família eu ia nascer, se eu seria macho ou fêmea, qual a minha estatura, qual a cor do meu cabelo, qual a cor dos meus olhos. Porque quando meu pai jogou aqueles 2 milhões de sementes, quem foi que decidiu que eu ia nascer? Foi o papai e mamãe que decidiram? Não, senhor. Ele é que decidiu qual semente ia chegar, porque ela tinha que formar uma imagem daquela teofania. Isso é maravilhoso. Agora escuta, presta atenção, capítulo 18 agora, onde eu queria chegar. Se você puder meditar isso com os olhos que eu estou tentando mostrar.
um homem fazendo sua própria história. Um homem que captou a mente de Deus para a vida dele. Um homem que estava agindo por revelação. E ele podia dizer: minha vida está no livro, porque o que eu fiz está identificado pela vida de Jesus Cristo. A mesma coisa com José, assim por diante. E sucedeu que, acabando ele de falar com Saul, a alma de Jônatas se ligou com a alma de Davi. Não era mais cérebro agora, era alma. Sabia você que nós temos três partes? Temos a parte de fora, que é a nossa parte física. Temos a nossa parte intelectual, que é o nosso espírito. E temos a nossa alma, que está em nosso coração. Você quer se juntar a uma pessoa pela aparência dela, pela inteligência dela, ou pela alma? Porque a alma só se junta com a alma quando as duas desceram da eternidade juntas. Se Davi estava na mente de Deus, Jônatas também estava. E quando os dois se encontraram aqui embaixo, a alma dos dois se juntou. Não tinha nada a ver com aparência, nada a ver com inteligência, tinha a ver com predestinação. A alma dos dois se juntou. E eles nunca mais se separaram. Depois que Saul morreu e Jônatas morreu junto com Saul, Davi cuidou da família do seu amigo. Quando ele descobriu que Jônatas tinha um filho aleijado, ele pegou o rapaz: senta aqui na minha mesa, come comigo. Porque ele amava o pai daquele rapaz. Alma, põe isso no seu coração. Dê mais atenção a isso. A alma tem a ver com vida espiritual, tem a ver com revelação da palavra. Me escuta, isso é saúde para você. Vê se a alma de vocês combina. Você gosta de ler a mensagem, você gosta de ler a Bíblia, você gosta de orar, você gosta dos cultos. Teu assunto, qual que é teu assunto? O que você mais gosta de falar e de ouvir? Vê se a outra pessoa está junta com você nesse aspecto. Porque vocês estão subindo juntos para adorar. Vieram da eternidade juntos, desceram à terra na mesma época, debaixo da mesma inspiração, estavam ligados à mesma promessa, estão aqui para manifestar um pensamento na parte da mente de Deus para a sua própria vida. A alma de Davi, e Jônatas o amou como a sua própria alma. E aí então, quando 1 Coríntios 13 pode entrar em operação, porque a alma é quem você realmente é. O de fora é só uma aparência. O de dentro é o real você. E se ele veio de Deus, ele vai voltar para Deus. Se ele foi feito pela palavra, ele vai amar a palavra. Ele vai amar o Espírito Santo, amará a mensagem do dia. Tudo está ligado com isso. A alma. Amém. E Saul naquele dia o tomou e não lhe permitiu que tornasse para a casa de seu pai. Jônatas e Davi fizeram aliança, porque Jônatas o amava como a sua própria alma. E Jônatas se despojou da capa que trazia sobre si e a deu a Davi, como também as suas vestes, até a sua espada e o seu arco e o seu cinto. Quando você ama uma pessoa, você dá o melhor de si para ela. Eram coisas materiais. Aquilo significava muito para ele. Era sua arma de guerra, era sua capa, era o seu arco. Estava ligado a ele. Por isso Jesus disse: quando um homem ama uma mulher, ele a alimenta, cuida dela como a seu próprio corpo. É a mesma coisa. Sim. Veja, e saía Davi aonde quer que Saul o enviava e conduzia-se com prudência. E Saul pôs sobre a gente de guerra e era aceita aos olhos de todo o povo e até aos olhos dos servos de Saul. Sucedeu, porém,
que vindo eles, quando Davi voltava de ferir os filisteus, as mulheres de todas as cidades de Israel saíram ao encontro do rei Saul, cantando em danças, com adufes, com alegria e com instrumentos de música. Então veja, um jovem que atraiu a pessoa certa por causa do seu posicionamento, a revelação que ele tinha, a obra que ele tinha feito, aquilo tudo estava ligado com o pensamento de Deus, e ele estava executando um projeto que estava na mente de Deus. Então, quando você está no posto do seu dever, fazendo certo, trabalhando pela causa, trabalhando para derrubar esses inimigos do Evangelho, você vai atrair a pessoa certa, e haverá uma conexão de alma. Por isso nós precisamos aprender a falar mais com o coração e menos com o cérebro. Mais com o coração. Quando a gente se relaciona com as pessoas com quem você convive no dia a dia, no trabalho, em casa, igreja, e a gente aprende a se comunicar com o coração, é quando a gente vai atrair as pessoas certas para estar ao nosso lado. Amém? Vamos terminar aquela nossa lista de 1 Coríntios 13. Vamos terminar essa lista de 1 Coríntios 13. Amém. Então, o nosso valor, aquilo que nós realmente valemos, eu estou lendo as cartas que vocês mandaram para mim, logo nós vamos trabalhar com elas. Tem muita coisa ali dentro que é preciosa, muito valor, muita opinião, muita coisa que vocês aprenderam, leram na mensagem. Agora, como transformar tudo isso na prática é que é a coisa. Como fazer isso funcionar? Como botar aquilo na prática? Como que aquilo vai funcionar na nossa vida? Então, uma coisa que eu venho insistindo e vou insistir cada vez mais é que vocês tenham tempo pedindo a Deus por mais o Espírito Santo. Nós nunca conseguiremos ser as pessoas que deveríamos ser aos olhos de Deus, a não ser tendo Deus morando dentro da nossa própria vida. Cristo em vós. Deus, ele é o único que é amor. Fora dele não há amor genuíno. O que existe é uma concepção mental que acaba na primeira decepção que acontecer, ou aparecer uma pessoa mais interessante, aquilo também já acaba, e assim por diante. Agora, o verdadeiro amor, como esse caso de Davi com Jônatas, quando essas duas almas se encontram, e aquilo é um amor que vem desde a eternidade, e eles se encontram aqui embaixo, aquilo é algo que vai durar para sempre. Depois eu vou ler para vocês uma outra experiência onde envolve Jônatas e Davi. Isso é uma coisa muito interessante que eu não consigo entender. Mas a Bíblia chega a dizer que o amor dos dois era tão grande, tão forte, que era maior que o amor que um homem sente por uma mulher. A Bíblia diz que o amor que os dois sentiam um pelo outro era mais forte que o amor que um homem sente por uma mulher. A Bíblia diz isso. Tamanha conexão que esses dois tiveram um com o outro. E Jônatas se ligou a Davi pela qualidade de vida, de fé, de coragem, de seriedade, de autenticidade que ele viu nesse menino. Falei, que coisa! Por isso eu volto a dizer, quer ser tratado como um herói? Viva como um herói. Escreve ali. Quer ser tratado como herói?
Viva como era, não fique na frente do espelho lá, perdendo tempo. Você não vai ser mais bonita ou mais bonito porque passa o tempo todo na frente de um espelho. O que dá valor à nossa vida é você ter sua própria história, o trabalho que você faz, os resultados que você alcançou, os êxitos que você alcançou ao fazer a vontade de Deus. Jonas se ligou a um homem que tinha uma história para contar. E a partir daquela hora, o que Davi fazia? Deus abençoava. E você, acabei de ler para você, onde ele ia, somente crescia a sua reputação, crescia, porque ele não era teórico, ele tinha história. Ele não era teórico, ele não vivia uma vida dos outros, ele tinha sua própria história. Ele não era um mais ou menos, ele era um homem autêntico, ele era real, você podia pegar ele, que ele tinha carne e osso. Jonatas tira sua capa, tira seu arco, sua aljava, tira sua espada e dá o melhor que ele tinha para o seu amigo. Um presente para você. De tanto que aquilo valia para ele, está aqui. Meu, a minha expressão de quanto você vale para mim de hoje em diante. Ele atraiu a pessoa certa. Ele não atraiu um vagabundo. Ele não atraiu um covarde. Ele atraiu um homem que pensou: eu quero ser igual a esse homem na minha vida. Eu quero ser igual a ele. Eu quero ter essa coragem. Eu quero ter essa revelação. Eu quero ter essa capacidade. Então veja. Eu quero falar dessa pequena coisinha sobre doar-se. Se você quer realmente crescer nisso, crescer nesse relacionamento, aprenda a doar-se. Jonatas doou ao seu amigo o melhor que ele tinha. Ninguém que quer construir um relacionamento, primeiro começando por uma amizade, crescendo a algo mais profundo, até chegar ao ponto de dizer sim, eu caso com você, sem que no seu dia a dia, preste bem atenção, isso é muito importante. Pessoas que não se doam ao seu próximo, jamais construirão um relacionamento de confiança que dure pela eternidade. Jonatas doou. Quando o coração dele se prendeu, ele doou-se. Por isso ninguém tem maior amor do que esse, de dar. Deus amou o mundo de tal maneira que deu. Doe-se. Doe seu talento. Doe o que você tem. Mostre o quanto você valoriza, o quanto você reconhece. Você já pode medir já. O que a pessoa dá para você já mede o nível de profundidade que tem o sentimento dela. Você faz uma festa de aniversário e você convida seus amigos. E lá vem a turminha do 1,99. Você já sabe a profundidade do seu amor. Daquele que passou na livraria, comprou um cartão e disse assim: feliz aniversário. As palavras nem são dele. Você mede o nível daquele valor que você está recebendo. Porque todos nós queremos ser valorizados. Lembra que eu falei sobre fazer com as próprias mãos? De gastar seu próprio tempo fazendo algo? Você está medindo o nível de profundidade daquele relacionamento. Pessoas que não dão, não se doam, ou quando doam, fazem com muita, muita reserva, e sempre tem um escorpião dentro do bolso, nunca quer gastar nada. Você consegue medir o quanto ele te valoriza. Não que presente é mais importante, mas mede o nível. Por que que Jonatas pegou sua própria capa? Sua própria espada? Ou você acha que ele não amava sua espada e seu arco? Era o que ele tinha de mais valor.
Aquilo ali defendia sua própria vida, defendia seu país, sua nação, o seu pai, seus amigos. Ele deu o melhor que ele tinha. Por isso Jesus elogiou a oferta da viúva. Todos davam o que sobravam, ela deu do que tinha. Você mede o apreço que alguém tem por você quando te convida para ir na casa dele. O próprio Jesus não bate na casa de ninguém. Ele, aliás, não entra. Ele, se você me convidar, eu vou. Se você não convidar, eu nunca vou entrar lá. Ou não é verdade? Começa por aí. Chega lá, o valor do que é feito, a qualidade daquela comida. Pode ser simples, mas feita com dedicação, feito com amor, com esmero. Ou uma coisa comprada lá, um cachorro-quente da Sadia lá. Não estou medindo pobreza, estou medindo nível de sentimento envolvido naquilo que é dado. Revela. Agora é claro, você pode usar presente para comprar os outros, sei disso. O presente, mas veja o que Jonas fez, ele doou a si mesmo. A viúva deu do que tinha, não do que sobrava. Mediu o nível de amor que ela tinha pela causa do Evangelho. Lembra de Jesus Cristo? Chegou na casa do sujeito lá, não lhe deram o ósculo santo, não lavaram os seus pés, nada. Mediu o nível de sentimento que havia entre aquele homem e a pessoa de Jesus. Aí vem a mulher, a mesma história de sempre, né? Ela foi lá, comprou o perfume mais caro, ela lavou os pés dele com lágrimas, secou com o cabelo. O que você mediu com isso? Quanto de sentimento estava envolvido no presente que ela estava dando? Jonatas doou-se. Jonatas deu o melhor. A mulher que lavou os pés de Jesus deu o seu melhor. Mede o nível de satisfação, a profundidade em que está a água. Parece coisa simples, mas não é. Parece coisa muito simples, mas não é. Eu sei que compra-se pessoas com presença, é o que político faz. Eu estou falando de sentimento, uma vida amorosa, um relacionamento, uma vida que doa-se. Você está tirando para fora os valores, e você está sendo medido o tempo todo pelos valores que você expressa. Você tem que entender isso. No relacionamento que vocês estão tendo, todo mundo observa todo mundo. Todos se observam. E você é medido pela forma como você expressa sentimentos, valores, o nível do seu caráter, o que você pensa, a forma como você age e assim por diante, o aperto de mão que você dá, como você celebra, como você abraça, como você quer aquela pessoa, revela. Se você é bem-vindo, mal-vindo, você é bem-quisto, mal-quisto. Então veja. Então, se nós queremos nos conectar, ligar, prender, como Davi se prendeu a Jonatas, se ligou, nós precisamos cada vez mais aprender a falar com o coração e menos com o cérebro. Igual você sentar numa mesa com uma pessoa, ela botou. Eu já comi em casa de gente que tinha 5 facas para cá, 5 facas para lá, eu não sabia nem que faca pegar. Era comida que tinha que botar em cima da prateleira, tanta coisa que tinha, mas eu sabia que eu tinha que comer com bastante prudência, porque eu sabia que o coração dele não estava comigo. Ele estava me medindo para saber se eu ia encher a pança. É, encher a pança mesmo. A Bíblia fala: se tu és um homem glutão, põe uma faca no teu pescoço, porque ele fala: come e bebe, mas o coração dele não está contigo. Seja prudente. Come socialmente, vai embora. E em casa você pega pão com margarina e café com leite e come. Mas cuidado que o coração dele não está contigo. Toma cuidado com isso. Então veja, você quiser se conectar como Davi se conectou com Jonatas, você tem que aprender como falar com o coração. Doe-se sinceramente. Dê o melhor que você tem. Quer atrair a pessoa certa? Dê o melhor que você tem. Seu melhor sorriso, seu melhor bom dia, seu melhor trabalho, seu melhor jantar, sua melhor
O que você tiver de mais, de melhor, faça de coração. Faça o melhor. Não importa que seja humilde e simples, não tem importância, mas é de coração. Menos com o cérebro, mais com o coração. É difícil, é. Até hoje estou tentando aprender isso, mas estou tentando, quero aprender. Então, qualquer um de nós, não, por favor, o jeito que você olha, como você senta, eu estou medindo as reações de todos vocês aqui, todos, pelos olhos de vocês. Eu sei quantos estão comigo, quantos não estão, quantos estão longe e quantos não estão estão por perto, porque seus olhos são a lâmpada do corpo. Qualquer um sabe quando a pessoa não está falando com o coração. Se a pessoa de subir ali em cima de noite e não pregar com o coração, for um técnico, ler um sermão de meia hora, deu meia hora, acabou a bala, desliga o microfone. Deus abençoe a todos. Você ficaria contente com isso? Você quer uma pessoa lá em cima que fala com o coração, empolgado, que realmente está comendo aquilo que está falando? Você acredita num cartãozinho comprado na farmácia, onde a pessoa bota lá, feliz aniversário, eu te amo? Se você crê nisso, você nem guarda um negócio desse. Pega aquele guardanapo lá da lanchonete, em que a pessoa escreveu uma poesia para você e botou o nome dela. Tem até um pouco de chocolate lá do guardanapo. Você guarda no espelho do seu quarto, porque tem sentimento naquilo. Você tem que aprender a medir o sentimento, o envolvimento. Nós queremos nos conectar, não queremos? Não queremos despertar a pessoa certa? Deixemos o intelecto de lado. Você não vai ser nada com esse intelecto aí. Está mais próximo da árvore da semente da serpente. Quanto mais sentimental você for, mais caloroso você for, mais você botar o coração, mais você se conecta. E mais amado será e mais respeito terá. Nós somos um povo que temos que aprender a nos conectar falando mais com o coração. Esqueça esse olhinho bonito que você tem. Tem muita mulher de olho bonito aí fora. Expressa o seu sentimento. Abrace. Ponha valor no que você faz. Jonatas se doou. Falou com o coração. Se conectou. Quebre a frieza. Quebre a indiferença. Faça o melhor. Aqui as pessoas são medidas pelo tanto que elas amam, não pela inteligência. A nós não importa nada disso. Sim? Então, vou dar mais uma dica. Dentro do que eu vejo. Eu não estou conseguindo explicar isso direito, mas eu vou conseguir chegar lá. Cada um de nós que veio ao mundo tem uma imagem lá no céu. Quantos creem nisso? Creem nisso? Como é que você vai mudar a si mesmo então, aqui embaixo? Plástica, silicone, a coisa arada toda. O único jeito de a gente falar com o coração é primeiro gostar de si mesmo. Se você não gosta de si mesmo, você não vai gostar de ninguém. Se você gosta de si mesmo, você vai aceitar as pessoas como elas são. Pronto. Gostar de gente como elas são. Foi Deus que fez. Está na imagem da palavra. Tem uma teofania. Veio à terra feito do jeito que Deus queria. Por isso Jesus disse: ninguém pode acrescentar um fio de cabelo branco ou preto, ninguém pode acrescentar um côvodo. Você está na imagem que Deus quis que você fosse. Amém? Isso é importante entender. Quando você começar a se beijar na frente do espelho, você não vai querer mais mudar ninguém. Não vai querer mais ser o que você não é. Não vai querer mais ser uma atriz de televisão. Você vai ser você mesmo. Lógico, não estou, eu estou crescendo, quero mudar, cada dia quero ser melhor, mas eu tenho que me amar. Amarás o teu próximo como? Pessoas que não gostam de si estão sempre tentando mudar os outros, estão sempre criticando a orelha, a boca, o nariz, o pé, é porque não gostam nem de si mesmo. Como é que vai amar a pessoa, o seu próximo? Porque se você ama a si mesmo, como Deus te fez, a forma que você é,
Quando Deus te apresentar a pessoa que Ele planejou para você, você a amará do jeito que ela é. Porque Adão e Eva estavam nus e não se envergonhavam. Ou seja, eles não tinham máscaras. Então, dentro dessa conexão, tá? Isso é muito importante, tá bom? Então, isso, Deus, sendo Deus um Deus de variedade, uma coisa muito importante, tá? Que a gente aprenda ao longo da vida, depois da gente vencer um monte de complexos, sentimentos de inferioridade, tanta coisa, aqueles complexos que você, ah, mas ninguém gosta de mim, ninguém me ama, aquelas coisas todas que a gente, todo mundo sofre isso, tá? Mas, uma coisa eu vou dizer, você não pode enganar a si mesmo. Se você não for convincente com você mesmo, você nunca será com ninguém mais. Encara de frente. O que tem que mudar, ore a Deus, busque graça. Deus vai te dar graça para ser mais paciente, mais temperante, mais cheio de amor fraternal. Deus vai te dar graça. Deus vai te ajudar. Mas não viva a vida dos outros, viva a sua vida. Eu já disse isso muitas vezes. Quando eu li uma humana falar assim, eu quero viver minha história, eu pensei, eu também quero ter uma história. Quero viver minha história. Eu vou fazer minha história. Vou trabalhar, vou fazer aquilo que Deus botar no meu coração. Não importa quantas dificuldades, isso ou aquilo, Deus vai me dar graça para eu viver minha história. Busque ser cheio do Espírito Santo. Diga, Senhor, qual é o meu lugar no corpo de Cristo? E Deus vai te revelar. Você tem um dom, ele vai ser despertado. Deus botará força em seu coração. E à medida que você trabalha, que você opera dentro do seu dom, a sua história vai sendo feita e pessoas vão te amando. Você vai mostrando seu valor e vai atraindo a pessoa certa. O contrário é ilusão. O mundo está cheio de pessoas iludidas. Caíram numa armadilha de Hollywood, de televisão, de filmes, e vive o conto de fadas que nunca existiu. A realidade é outra. A realidade é outra. Seja você mesmo, não seja o que você não é. Claro, buscando sempre ser mais dócil, mais humilde, mais bondoso, mais benigno, procurando sempre o que agrada, como eu posso fazer a outra pessoa feliz, como eu posso ajudar alguém, sempre buscando isso. Sirva a todos e ame a todos. Essa é a condição. Amém? Vamos nos pôr de pé então, amados. Pense um pouquinho. Leia a história de Jonas, vocês vão gostar muito dessa história. Faça isso como um dever de casa, você vai apreciar muito a história desse homem. Eu amo muito a história desses dois homens, de Davi e Jonas. Gosto demais. E uma coisa que vocês vão ver lá, mais tarde, muito me emocionou. Quando eu li pela primeira vez, eu entendi aquilo. Quando um dos meninos de Jonatas era aleijado, nasceu aleijado, e Davi descobre que ele não tinha sido morto na chacina, porque tentaram eliminar toda a família de Jonatas, quando Davi soube que ele tinha sido guardado por uma ama que o guardou, escondeu ele, quando Davi soube que ele estava vivo, Davi mandou chamá-lo e disse, você vai comer na minha mesa do meu lado. Aquilo tudo porque a alma de Davi estava ligada com a alma do pai daquele rapaz. Por isso a Bíblia fala, não despreze o amigo do teu pai. Nós precisamos aprender a falar mais com o coração e menos com o cérebro. Nos envolver mais uns com os outros, doar mais, dar o melhor que você tem. Dê, quanto mais você se dá, faça sempre o melhor. Nunca seja um miserável e avarento. Dê sempre o melhor. Você vai se conectar com a pessoa certa. Vamos orar. Senhor Jesus Cristo, nós temos muito o que aprender na vida. Temos muito o que crescer, temos muito o que nos desenvolver. Por isso eu peço que o Senhor nos dê mais do Espírito Santo. Abra mais os nossos olhos para ver aquilo que realmente é valioso, aquilo que realmente é certo. Tira de nós as ilusões, Pai. Tira de nós essas coisas humanas que não nos levarão a lugar nenhum. Deixa-nos captar a mente de Deus para as nossas vidas, Pai. Oro para que Deus nos ajude, Deus nos dê sua graça, Deus nos dê a revelação da palavra e nos ajude, nós te pedimos em nome de Jesus Cristo. Amém. Deus abençoe.